defesa de cada vez. Pega na manga, puxa a manga dela aí, tá bom, tá bom. Cuidado com o braço, cara. Tem que ajustar, Gabi. Cuidado com o braço, hein, Bia. Justo, justo. Ó o braço. Não solta, traz pra você. Aê. Sobe montando, sobe montando. Para, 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 para. Não perde a posição, não perde a posição, não perde. Ei, ei, pode variar para as costas. Ei, ei, tem paciência. Não perde a posição, Gabriel. Puxa a manga. Puxa essa manga aí que tu tá segurando. Puxa essa manga. Usa teu ombro para virar o rosto dela para mim. Entendeu? Usa o rosto dela virado para mim. Aí, tá certinho. Tem paciência, não se afoba. Não se afoba, Gabriele, não se afoba. Não se afoba. Agora tem que ganhar esgrima. Gabi, tenta ganhar esgrima. Tenta ganhar esgrima, isso. Mata a manga do lado de lá. Mata a manga do lado de lá. Isso, mata bem a manga. Mão de soco, mão de soco, na, mão de soco no pescoço. E tem que matar a manga, não solta a manga, não solta a manga. Joelho vivo. Ó. Aê. Aê, aê, segura, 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 aê, para, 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 não perde a posição, aí ganha o ponto primeiro, já ganhou o ponto, já ganhou, não perde a posição, não perde a posição, justinho, tudo justo, joelho na barriga, pode escorregar direto se você quiser. Tem paciência, tá tudo certinho, tá tudo bem justinho, bem coladinho. Paciência, paciência. Aí. Aí. Agora faz força. Isso. Não deixa virar não, Gabriel. Não deixa virar. Não deixa virar. Mantenha a pressão. Tem que pressionar. Joga o teu peso bem em cima. Isso. Cuidado. Ganha a manga, ganha a manga, a manga, a manga, Gabriele, a manga, a manga, a manga, isso, a manga, isso, cabeça boa, ei, se concentra na luta, tá? Não perde a concentração do que você tá fazendo, não desvie o caminho, não desvie o caminho. Ei, não toma ponto não, não toma ponto. Aí. Aí. Ó, esse gancho, o gancho debaixo da tua perna é ruim lá, aquele lá, aquele gancho. Segundo tempo, Gabriel. Segundo tempo, hein?
aí. Ei, ei. Aí, Gabi, pra esse lado aqui. Aí. Aí. Afunda, afunda. Soltinha, soltinha, soltinha. Perfeita, Marcos. Aê. Gabi, estoura o laço, estoura o laço, estoura o laço, estoura o laço, fica no laço, não. Três e meio. Gabi, ela vai bater o quadril, ó, presta atenção. Passa a raspagem de batida de quadril. Não deixa colar. Estoura a pegada. Tira essa pegada. Ó, o calcanhar já tá fora, o calcanhar já tá fora. Gabriele, 2,5. 2,5. Concentração. Concentração. Vai. Sprawl, sprawl e gira pra lá. Isso, pode ir. Pode ir. Usa o teu ombro, o teu peito. Pra lá e pra cá. Pra lá e pra cá. Tem a pegada forte aí, gola, cuidado com a gola. Olha a gola. Um minuto, Gabi. Um minuto, tá? Um minuto. Fala. Ó, olha o gancho lá, ó. Ó, ó o gancho lá. Gabriela, 50 segundos, tá? 50 segundos, Gabriela. Sobe, Gabriela, sobe. É só subir, Gabriela.